Não apanha. Só a senhora, só apanha a senhora. Obrigado. E agora então, continuando o nosso exercício, vamos trazer as filhas dos tomates. É muito fácil. Eu explico, eu penso que é qualquer coisa assim. A ser aqui, tá? Aqui, nova aqui, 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 fazem assim, a rastinha que vai à casa dela. Vamos ver. Chica Maria, muy grande, arriba. Pero, a los domingos, se van como eso. A ser de A, de G, habitud, de R, de C, de nova, a habiendo muy, muy, a respirar. ¿Vale? ¿Vamos? Sí. ¿Vamos? ¿Prontos? Sí, vamos. Thank you.
Ay. Oh,